da vossa bondade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ali, Tainá. Aonde? Lá, Tainá. Eu não estou vendo nada. Ali, Tainá. Eu não estou vendo. Vem comigo. Ali, Tainá. Ó. Eu não estou vendo nada. Você está louca, menina. Você está não louca. Não estou. Você vem comigo. Louca. Eu prefiro ficar lá. Ai. Cadê a Nayara? A Nayara saiu daqui falando que tinha alguma coisa seguindo ela. Cadê ela? Vamos procurar ela. Nayara! Nayara! Na! Nayara! Na! Nayara! Mãe, eu tô ouvindo alguma coisa. Filha! O que aconteceu? Ai, tia, o que você tá fazendo aqui? O que você tá fazendo aqui? Você tá bem? Você tá bem? Você tá bem? Tá mal. Ah! Thank you.